Olá, graça e paz, tudo bem? Existe uma teologia chamada de teologia liberal progressista que ensina que a história de Adão e Eva, da queda do homem, não aconteceu como a Bíblia fala que aconteceu. Afinal de contas, uma cobra falando, conversando com Eva, segundo eles, é uma história fantasiosa. E acreditar numa história como essa seria a mesma coisa que acreditar na história dos três porquinhos ou na história da Chapeuzinho Vermelho. Mas dizer que a história de Adão e Eva, da queda do homem, não aconteceu como a Bíblia relata que aconteceu, tem algumas implicações. Porque se a história não aconteceu como a Bíblia fala que aconteceu, logo não existe pecado. E se não existe pecado, Jesus veio morrer em vão, porque Jesus veio morrer para perdoar os nossos pecados. E se Jesus veio morrer em vão, logo toda a nossa fé é vã e a Bíblia é uma grande falácia. Aí você pergunta, mas Pastor Paulo, a história de Adão e Eva, da queda do homem, é uma história real? Sim, é uma história real. Por dois motivos. Primeiro, precisamos lembrar que Deus revelou a Moisés o livro do Gênesis. Deus revelou a Moisés a história da criação e a história de Adão e Eva. E se Deus revelou a Moisés a história daquela forma, é porque a história aconteceu daquela forma. Segundo lugar, os escritores do Novo Testamento, eles afirmam, principalmente o apóstolo Paulo, que a história aconteceu daquela forma. Segundo aos Coríntios capítulo 11, versículo 2, o apóstolo Paulo diz assim: "Temo que assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, assim também sejam de alguma forma corrompidos os vossos sentidos e vocês se apartem da simplicidade de Cristo." Ou seja, se o apóstolo Paulo e o Novo Testamento afirmam que a história aconteceu da maneira que Moisés escreveu e da maneira que Deus revelou, com a cobra falando, é porque a história aconteceu exatamente daquela forma. Aí você vai perguntar assim: mas Pastor Paulo, então quer dizer que lá no Jardim do Éden as cobras falavam? Bom, isso é assunto para o próximo vídeo. Será que no Jardim do Éden as cobras conversavam e falavam normalmente? Eu te espero aqui no próximo vídeo. Graça e paz.